Você não vê ninguém, se tem eu desconheço, da Igreja Católica fazendo música gospel ou música de católico ou alguma coisa parecida. O padre, na hora da missa, ele põe a cadeirinha dele ali, ele senta, pega a Bíblia e fica lendo a Bíblia para a gente e aconselhando todos os católicos. Todos os católicos estão ali focados no padre. Você entendeu? Você não escuta barulho não, o padre lá gritando lá no altar com o microfone para lá e para cá, parece que está endemoniado, parece que ele tem um espírito ruim nele, que ele fica para lá e para cá jogando microfone, apontando os católicos. Você não vê isso não na Igreja Católica. E no templo budista, eles têm um tipo, feito um tipo quase uma almofada, ou um pano, não sei como é que se chama, vermelho. Eles forram o chão e ali se ajoelham ali em cima. E fica ali, ó, orando, focado a mente em Deus, no Deus dele, ou no meu Deus, ou seja, no Deus de quem quiser. Porque hoje em dia é tanto Deus que ninguém sabe nem. Você entendeu? A igreja evangélica, ela faz barulho. Nenhum centro de candomblé faz tanto barulho como uma igreja evangélica. Você vê, aqui tem uma igreja católica. Dia de domingo tem missa, mas você não escuta barulho não. Pode passar na frente da igreja que você não escuta barulho. Certo? Não escuta ninguém cantando lá dentro, ninguém soprando com instrumento de sopro, ninguém tocando guitarra, ninguém batendo em bateria. Você não escuta. Você, se quiser, para você saber se está tendo missa, você tem que entrar dentro da igreja. Isso sim, isso é comunhão com Deus, certo? Igreja evangélica quem inventou, meu filho, a igreja evangélica. Dizem que foi Martinho Lutero. A igreja evangélica, ela é como é que é o nome? É o templo dos espertos. É aquele lobo em pele de cordeiro. O lobo arrancando a lã das ovelhas. Porque você pode ver, esses caras é tudo rico. É tudo milionário. E os fiéis é cada vez mais pobre, cada vez mais ferrado, cada vez mais lascado. Certo? Porque eu já convivi com isso aí, sei. Isso aí rola muito dinheiro, meu. É muito dinheiro. Ninguém vê ninguém abrindo igreja católica em canto nenhum. Agora, igreja evangélica, aqui, só aqui no Jacaré, tem umas 20. E abrindo mais, porque dá muito dinheiro. Os caras ganham dinheiro demais. Entendeu? Ele não está ali para evangelizar ninguém, nem para pregar a palavra de Deus, não. Ele está ali para ganhar dinheiro mesmo e acabou. E ficar milionário e ficar rico. Se inscreva no meu canal no YouTube, siga eu no Kawaii e no TikTok.